Essa segunda aí, ó. Nem tá sob pressão. Pouca coisa. Menos que na Globo, né? Na TV já. O que tá passando da Globo? Macho analisando tudo. Esse cubo já passou ileso dentro de casa de cada um. Os caras deixaram tudo no ar. Ele começa. Uai, pegou pesado. Tá rezando? O que você tá fazendo aí? Calculando o cosseno? Tá rezando? Vai lá, pastor. Encontrei no retângulo. Abençoa ele. É o rende. É máscara, tá? Pode ir.